A economia solidária e a agricultura familiar de Teolândia, no Baixo Sul da Bahia, ganharam importantes equipamentos para o fortalecimento dos setores na região. Praticamente construiu um novo mercado municipal, um local adequado, com cobertura muito dinâmica para atender a população toda, investimentos que de fato transformam a vida do município. Esse espaço aqui está sendo maravilhoso, estamos aqui incentivando, né, os empreendimentos, principalmente empreendimentos de mulheres, da economia solidária e da agricultura familiar. As entregas, que também contemplaram as áreas de infraestrutura, abastecimento de água, segurança, saúde e desenvolvimento urbano, foram realizadas durante visita do governador Jerônimo Rodrigues à Teolândia. Na ocasião, o governador também foi homenageado. Agradeço a cada um dos vereadores, o proponente do título, mas todos os vereadores que me acolheram como cidadão teolandense. Eu agora multiplico a minha responsabilidade com esse município. Eu sou conterrâneo dessa terra. O comandante da Polícia Militar da Bahia enfatizou a relevância da nova sede da corporação em Teolândia. Dá condições de trabalho melhor ao nosso policial militar, que tem embutido a responsabilidade de cada vez melhorar a prestação de serviço. E o investimento que até a data de hoje ultrapassa os 41 milhões de reais nas estruturas da Polícia Militar da Bahia. Jerônimo assinou ordens de serviço e autorizações para licitar a construção de uma escola de tempo integral, pavimentação e umas duas etapas de contenção de encostas. Os moradores de Teolândia comemoraram as melhorias para o município. Os benefícios são muitos, né? Porque quando o setor público investe, todo mundo ganha.